E o HB20X é uma das poucas maneiras de se ter um carro relativamente moderno fora desse padrão. Sob o seu capu está o motor 1,6 de 4 cilindros com corrente de comando e injeção eletrônica convencional. É um motor que chegou ao Brasil no Kia Cerato em 2009 e que ainda é fabricado para o Creta 2024. Não é uma referência em consumo, mas compensa com robustez. Quanto ao HB20 de segunda geração, ele foi fabricado entre 2019 e 2021 e teve pouco mais de 17 mil unidades vendidas. É uma pequena fração em relação ao HB20, mas tem como diferenciais a suspensão alta, os pneus maiores, o design e o citado motor aspirado, que é padrão. São quatro versões, sendo a mais fácil de encontrar no mercado de usados a Diamond Plus, justamente a mais cara. E a topo de linha com absolutamente todos os itens oferecidos na linha. Então, ele tem faróis com projetor e detalhe em LED, maçanetas cromadas, retrovisores com rebatimento elétrico, botão de partida e ar-condicionado com visor digital. Vale lembrar: esse ar-condicionado não é automático. Além de sistema de segurança capaz de frear o carro ao detectar algum obstáculo. Para se ter tudo isso no HB20 hatch normal, é preciso levar junto o motor 1.0 turbo e o interior marrom de gosto duvidoso. O que eu tenho a mostrar agora é um exemplar que está no extremo oposto em termos de opcionais e também de popularidade. Mas antes de falarmos dele, eu quero pedir seu like, que é muito importante para o crescimento do canal. Aproveite e se inscreva para receber conteúdo de boa qualidade. Sobre carros. Não esquece de ativar o sininho. Este HB20X é o Vision com câmbio manual de seis marchas, configuração que teve poucas unidades vendidas e é de longe a que a melhor atende quem busca um carro popular valente e consertável em qualquer oficina. É a única configuração que saiu de fábrica com três pedais. Por fora é praticamente igual às demais versões, as outras três, inclusive por ter as mesmas rodas 16 modelo Sharp, mas em relação a elas carece de faróis com projetor, volante revestido em couro com ajuste de altura, câmera de ré e monitor de pressão dos pneus. Também não tem sistema de freio autônomo e nem alerta de mudança de faixa. Esses dois itens agregam muito à segurança, mas também agregam a conta da oficina na troca de um para-brisa. O sistema multimídia Blue Link de 8 polegadas é padrão, é igual em todos. O HB20X de segunda geração está na mesma categoria e faixa de preço do Onix Active 2019, que é mais bonito e também mais econômico. Mas o Hyundai entrega acabamento melhor, desempenho superior, suspensão macia e segurança adicional. Só ele tem airbags laterais e controle eletrônico de estabilidade. Qual seria a sua escolha nessa categoria?